Bom, os sábios judeus ensinam que Adão estava só porque não havia alguém a quem ele pudesse se dar, se doar. Com a criação, com a criação de Eva as coisas mudaram. Alguém precisava dele, no caso aqui Eva precisava de Adão. Ele poderia então se a sua esposa, né? E, então precisava dele e também do seu amor. A assim, seu ele precisava também do amor de Eva, da sua esposa. A palavra hebraica para amor, a ahav, vem da raiz Yahav, que significa dar, o que já indica o quão importante é saber doar-se a pessoa leita do seu coração. Tá? Mais uma vez aqui, os termos em hebraico nos ajudando a perceber o real sentido de, no caso aqui agora, de amor na Bíblia hebraica. Tá bom? O que a Bíblia ensina sobre amor é isso, é doar-se. Amor é doação. É você ser abnegado, não é você querer já se casar com alguém pensando assim. Ah, eu quero me casar porque eu quero que essa pessoa me faça feliz. Na verdade, deveria ser o oposto. Tanto o marido quanto a esposa, né? tanto o noivo quanto a noiva, devem buscar se casar para buscar fazer o outro feliz, de alguma forma. Servir ao outro, amar o outro, é servir ao outro. É cuidar do outro. Entende? É de fato situar por completo a pessoa que você escolheu amar. Então, é muito interessante o quanto o conceito bíblico de amor não tem nada a ver com ficar virando olhinho, com ficar vendo o coraçõezinho e né, voando assim, quando você conhece alguém diferente. Isso não é amor. Amor à primeira vista não é um amor que a Bíblia prescreve. A Bíblia não, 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 não fala sobre esse amor à primeira vista. O que a Bíblia fala é o amor enquanto decisão. Você precisa se decidir amar. Você decide amar e o sentimento, os momentos né, de sentimento também acontecem. Aquele, aquele né, sentimento de amar, aquela paixão, aquela coisa também, claro, acontece, lógico. E na vida do casamento, o casal precisa aprender a reacender essa chama. Essa chama no sentido de paixão, de amor. Esse desejo também um pelo outro, isso ao longo do tempo precisa ser reacendido, precisa ser reavivado no casamento. Mas o fato é: o casamento não é só isso, o amor não é só isso, o amar é doar-se, é doar sim. é aquele sentimento de de companhia, você pode contar com o outro, você sabe que o outro está sempre lá para você e que você também vai estar sempre lá para o, para o outro, para o cônjuge. Né? Isso é o sentido de amor. Casamento sem o amor, nesses termos, é um casamento fadado ao fracasso.